Olá pessoal, vamos a resolver um problema de campos conservativos. O problema pede para determinar a função escalar f minúscula, tal que o gradiente dessa função seja igual ao campo vetorial f maiúscula, dado na equação 1. Depois, vamos utilizar o resultado para calcular a integral de linha desse campo vetorial f maiúscula sobre a curva C, dada na equação 2. Ok? Solução. Primeiro, o gradiente da função f nós sabemos que podemos calcular o gradiente utilizando o operador del. Operador del aplicado à função f, que depende das três coordenadas. Isto é a derivada parcial de f em relação a x, na direção y, más a derivada parcial de f em relação a epsilon, na direção j, mais a derivada parcial de f em relação a c, direção k. Ok? Agora, se f, o campo vetorial, é igual ao gradiente da função escalar f minúscula, nós vamos obter um sistema de equações. Por quê? Se isto é verdade, a equação 1 e a equação 3 são iguais, certo? Então, a componente 1, a primeira componente do campo vetorial tem que ser igual à primeira componente do campo vetorial gradiente. A segunda tem que ser igual à segunda e a terceira igual à terceira. Então, nós vamos obter um sistema de equações diferenciais. A derivada parcial de f em relação a x tem que ser igual a 2 vezes x vezes c mais o seno de epsilon. Segunda é a derivada parcial de f em relação a epsilon. Este daqui tem que ser igual a x cosseno de epsilon. E a última equação é a derivada parcial de f em relação a c tem que ser igual a x quadrado. Ok? E vamos resolver esse sistema. Podemos começar com qualquer de uma delas. Eu vou escolher a primeira. Da equação 4, eu vou obter que f de x, epsilon e c é igual, vou integrar em relação a epsilon, a integral de 2x vezes c mais seno de epsilon de x. Vou integrar em relação a x, porque aqui tenho a derivada em relação a x. Ok? Essa integral não é complicada. Integrando em relação a x, isto é x quadrado c mais x seno de epsilon. Se eu derivo isto daqui em relação a x, vou obter isto, mas eu posso sumar uma constante em relação a x, ela depende de epsilon e c. Ok? Se eu derivo a parte direita em relação a x, vou obter esta daqui. Vou obter a equação 4. Assim, o que eu encontrei é que até agora f de x, epsilon e c é igual a x quadrado c mais x seno de epsilon mais uma função que depende de epsilon e c. Ok? O que eu vou fazer agora é substituir
esta equação 7 na seguinte equação diferencial, na equação 5. Isto é, 7 em 5, vou obter o seguinte. A equação 5 é a derivada parcial em relação a epsilon e f. De f, até agora f é x quadrado c mais x seno de epsilon mais a função k, que só depende de epsilon e c. E isso tem que ser igual a x cosseno de epsilon, equação 5. Ok? Então, vou derivar o lado esquerdo. E se eu derivo esta parte, eu vou obter a derivada do primeiro termo em relação a epsilon é 0. A derivada do segundo é x cosseno de epsilon mais a derivada parcial da função k em relação a epsilon. E isso tem que ser igual a x vezes cosseno de epsilon. De aqui, eu vou obter que a derivada parcial de k em relação a epsilon é igual a 0. Ok? Então, a função k é uma constante em relação a epsilon. Então, k é igual a uma constante, mas essa constante pode ser uma função de c. Ok? Esta é a equação 8. Se eu derivo k em função a epsilon é igual a 0, que é o que estou precisando. Assim, f x epsilon e c é igual a x quadrado c mais x seno de epsilon mais uma função de c. Ok? E agora vou substituir essa equação 9 na última equação diferencial, em 6. E vou obter o seguinte. A derivada parcial em relação a c de f, mas agora f é x quadrado, c é mais x seno de epsilon mais uma função de c tem que ser igual a x quadrado. Do lado esquerdo, vamos ter que a derivada em relação a c é x quadrado. Isso daqui não depende de c, então é 0, mais a derivada de c em relação a c. E esta tem que ser igual a x quadrado. Ok? Então, vou obter que c, a derivada de c em relação a c, é igual a 0. E daqui agora c é igual a constante. Agora sim. Então, f de x epsilon e c é igual a x quadrado c mais x seno de epsilon. Eu posso fazer essa constante 0. E se eu faço isso, essa função vai ser solução a meu problema. Ok? O importante é que o gradiente da função gere o campo vetorial f. Se eu coloco a constante, se sumo uma constante, ele também vai gerar. Então não tem problema deixar ela igual a 0. Ok? Isso seria a primeira parte do problema.
Para a segunda parte do problema, calcular a integral de linha, eu vou lembrar do teorema fundamental de integrais de linha. É o seguinte: a integral do gradiente de uma função, a integral de linha, sobre uma curva, é simplesmente a função no final da curva menos a função no começo da curva. Ok? Então, nesse problema, eu já conheço a curva e o ponto final é inicial. A curva começa em 0 para t igual a 0 e acaba em 2π. Ok? O que eu vou fazer é encontrar os valores de R no ponto final. Nesse caso é 2π, e no ponto inicial. Para o primeiro ponto, o final, vou ter que R é igual a cosseno de 2π e mais seno de 2π, J mais 2π, na direção K. E isto gera o vetor cosseno de 2π é 1, seno de 2π é 0, 2π. Ok? Para o segundo ponto, R de 0 é igual a cosseno de 0 e mais seno de 0 em J mais 0 em K. Isto é o vetor 1, 0, 0. Agora, eu só tenho que calcular a função escalar f em R de 2π é igual à função escalar f, a função 10, no ponto 1, 0, 2π. E isso é igual a 1 quadrado c, que é 2π, mais 1 vezes seno de 0. E isto é igual a 2π. A função no ponto inicial, R0, é igual à função no ponto 1, 0, 0, certo? Este daqui é igual a isso daqui. E isso é igual a 1 quadrado c, que é 0, mais 1 seno de 0. E isto é igual a 0. Assim, na parte B, o resultado é muito simples. A integral de f ponto de R é igual a integral f é um gradiente, o gradiente de uma função. Posso representar f maiúscula, o campo vetorial, como o gradiente de f, onde a gente já encontrou f, assim, ponto d de R. E isso é igual a isso daqui, a f R em 2π menos f R em 0, e isso é igual a 2π. E assim encontramos a segunda parte do problema. Ok? Assim é como a gente vai resolver esse tipo de problemas.